Nada, Nico. Bota ele no cobertor. Aqui, ó. Senta do nosso lado. Isso. Holding for deployment. Take this time to warm up. Jogadinho 4. Enemy soldier incoming. Ufa. Deu. Olha só, velho, olha lá. Matei. Headshot. Preparation is done. Now you deploy to the war zone. Mark the target. Eu. Não aperta aí. Mark the target. Isso, olha isso. Ah, ele é nosso líder. O Ali é o líder. Sabe por que o Ali sempre vai ser o líder? Conforme o Ali vai sempre marcando e a gente vai sempre confirmando, parece que o videogame vai entendendo que ele é o líder. E ele sempre vai ser o líder, olha lá. Que ele mandou lá na montanha lá já? Parece o Jean Vilense. Marca tá tá tolo? Tá tolo, viado. Isso aí é do... Eu não recebi a confirmação ainda do Henrique, hein? É. Eu sou rebelde. Eu sou rebelde. Tá quando na. Mas ele pega o único contrato que tem no mapa aí nesse canto, ele pega. Não, tem vários. Não. Tu vai tirar o celular. Deixa ele lá. Cadê tu voando ali embaixo, ó? É verdade, tá alto, hein, velho? Tá alto. Vou baixar aqui, ó. Motor aqui no tiro. Pô, aí a grama é verdinha, aqui a grama é queimada. É. Verdade. Bounty target identified. You're clear to engage. Ah, puta que pariu. Aham. Enemy helicopter. Vem na mira no helicóptero. Ah, tem um cara pousando lá. É ele? Não, não é ele não, ele tá longe. Ah, helicóptero. Ah, ele vazou. Enemy helicopter. Ele vazou. Aqui, ó. Enemies here, enemies here. Pousou. Over there, let's go. Bounty target is down. Oh, era o cara? Não, o problema é seu. Presta atenção. Onde eu marquei, pô? Eu vi. Right there. Tá lá. Tirei o escudo. Aqui, ó. Caiu. Tá caída lá. Ela se escondeu, velho. Munição. Munição aqui, ó. Eu joguei aqui, ó. Não precisa... Ah, desculpa, eu achei que tava pedindo. Eu joguei também. Olha os caras atrás de ti, ó. Foram os dois. Matamos. Foram os sacos os dois. Aqui, ó. Matei o cara do helicóptero, matei o cara do helicóptero. Cagado. Matamos todo mundo aí, velho. Porra, essa foi legal, hein? Acho que foi. Vai até pra... 3 kills ali, ó. Essa vai.